até a central, cabo. Contato, contato, os caras estão aqui. Drone de combate ativado. Vai ser o nome, moleque. Ele morreu. De olho no combate. Tô vendo tudo certo aqui também. Putz. Tô certo! Nem vão funcionar. Eu achava que fazia calor nas ilhas. Tem alguma coisa fazendo barulho. Tô vendo os inimigos aqui! Drone de combate. Missão do drone iniciada. Poder de fogo, Fixit. Isso vai fazer uma... Inimigos alertas. Excelente trabalho, Nômade.
Fumaça neles! Se abaixa! Continue! Caio, tô avançando! Fogo neles! Pessoal, mete o carro! Uma fortuna. Que bom que tá do nosso lado. Cacete! Eu acertei o meu projeto. O lado da torre é um rosto. E elas só estão esperando alguém chegar pra desligar. Apontaram. É sempre bom ter mais poder de fogo. Agora vai ficar fazendo falta. Thank you.
Tá frio demais, tal. Ei.
Oh, alguém tá fazendo um barulho. Gente, imponente, trocamos. Tudo limpo, chefe. Mandou bem.